E aí pessoal, belezinha? Antes do vídeo começar, eu apenas gostaria de lembrá-los de se inscreverem aqui no canal. Se esse é o primeiro vídeo que você está assistindo, fica à vontade para assistir primeiro. Se você curtir, você se inscreve. Mas se você já costuma acompanhar o nosso conteúdo e ainda não é inscrito, se inscreve aí. Eu não consigo botar em palavras o quão trabalhoso foi fazer o vídeo de hoje mais de uma hora aí de conteúdo. Nós tentamos ir do bronze ao mítico em uma semana. Você vai ver o resultado disso agora. Então é isso aí, espero que vocês gostem. Oi, eu tô aqui gravando outro vídeo. Bom, no vídeo de hoje, nós estamos aqui, meus amigos, para o remake do vídeo que vocês me tanto pedem: Como pegar Mítico em 30 dias no Magic Arena sem gastar absolutamente nada, sendo um jogador free to play. Se você é novo aqui no canal, essa é a terceira vez que eu tento completar esse desafio. Nas duas primeiras vezes, nós fomos bem sucedidos, né? É, em 2019, a gente conseguiu pegar Mítico, acho que em 25, 26 dias, ou algo assim. No ano passado, 2020, nós conseguimos pegar Mítico em 7 dias, foi bem mais rápido. E no que, que consiste essa brincadeira? É um desafio que eu faço para mim mesmo, em que eu tento alcançar a patente mítica, que é a mais alta do jogo, em menos de 30 dias, que é a duração de uma temporada. No caso, nós estamos em outubro, outubro tem 31 dias, então a gente tem um dia a mais dessa vez. E. Eu não posso injetar dinheiro nenhum no jogo, beleza? Eu preciso criar uma conta do zero, não colocar dinheiro nenhum, não comprar nenhum item dentro da conta e montar um deck que seja competitivo o suficiente para a gente ir no ranking construído, no ranqueado construído e alcançar o mítico até o final do mês, beleza? Tem uma outra regra não escrita dentro dessa série que é a de jogar uma quantidade de horas que seja saudável e que esteja dentro da realidade da maioria dos jogadores. É, de nada adianta eu criar essa conta aqui, jogar 12 horas por dia, pegar mítico em 3 dias e levantar a bandeira dizendo olha como eu sou bom é possível pegar mítico não é, não tá dentro da realidade da maioria das pessoas né a gente tem trabalho família amigos vida social estudos enfim então não dá para jogar tanto tempo assim eu tento jogar ali quem sabe uma ou duas horinhas por dia quem sabe em algum dia eu só entro faço as missões diárias e saio quem sabe em algum outro dia eu jogo um pouco mais que são umas quatro horas ali para simular o que seria um final de semana para os jogadores enfim a proposta aqui não é pegar mítico o mais rápido possível, é pegar mítico dentro de 30 dias, que é a duração da temporada, sem gastar nada, beleza? Então é o seguinte: eu acabei de criar essa conta, tá? Eu pulei o tutorial, literalmente, essa é a primeira vez que eu abro aqui essa conta. A única coisa que eu fiz até agora foi vir aqui em Dex e colocar algumas opções de baralhos que eu estou pensando em utilizar nessa temporada. Em 2019, nós montamos dois decks competitivos, o Mono Blue Tempo, que levou a gente até o Diamante, se eu não estou enganado, e o Mono Red Agro, que levou a gente nos últimos games ali pro Mítico, né? Foi mais para o final do mês, já tinha conseguido farmar mais coisas, consegui montar um segundo deck competitivo. O Mono Blue Tempo era um deck que na época usava apenas quatro raras e era basicamente um Tier 1, um, um Tier 1 um e meio do formato, né? Do formato padrão. Tier 1 um, a gente fala que são aqueles decks que estão mais bem posicionados, né? Já em 2020, nós montamos o Borus Reciclar, que foi um deck que eu acabei meio que masterizando. Aprendi a jogar muito bem com ele. E é um deck que, por mais que na sua versão completa, utilize algo em torno de 9 a 13 raras. Ele é possível de ser pilotado com apenas uma rara. Se você craftasse o Lurros na época, o companheiro já era o suficiente para você ter uma lista competitiva o suficiente para pegar mítico. Tanto é que a gente fez isso. No segundo dia de conta, eu acho, eu já tava com o deck quase pronto. E a gente pegou mítico em seis ou sete dias. Foi realmente muito rápido. E respeitando aquilo que eu falei para vocês, jogando uma ou duas horinhas por dia, beleza? Dessa vez, as coisas são um pouco mais difíceis, tá? É. O formato acabou de rotacionar, isso faz com que a maioria dos decks esteja mais focado em power level do que de fato em sinergia, né? Então a gente vê muitos decks que são pilhas de cartas fortes funcionando juntas, né? Você não necessariamente precisa de uma lista mega sinérgica se você conseguir juntar ali a carruagem com a Renan 7, que é a nova Planeswalker, Walker, você monta um deck absurdo. Então, muito do que a gente tá vendo no ranqueado hoje é isso. Eu acabei de pegar mítico na minha conta Própria, né? na minha própria conta no mês de setembro né esse, esse vídeo está sendo gravado dia primeiro de outubro eu peguei mítico acho que é uns dois ou três dias atrás na minha conta anterior meio que sem querer só jogando na boa e muitos desses decks é, são decks absurdamente poderosos então não é tão fácil encontrar uma lista com poucas ou com nenhuma rara para a gente jogar eu fiz o possível aqui tá eu sei que essa é uma parte que muita gente está curiosa para ver eu montei o que eu acho que vai ser a nossa escolha que é o um... Mono White Second Spell, então é uma espécie de White Winnie, um deck branco mega agressivo, que funciona em torno de conjurar a segunda mágica por turno. Nós temos o clérigo do Magic Código quando entra em campo. Se for a segunda mágica do turno, coloca o marcador mais mais uma criatura alvo. Você tem a Tenente, uh, desculpa, a monge da mão espalmada, ou, ou monge da mão espalmada. Que tem torrente de golpes, então toda vez que você conjura a segunda mágica em cada turno, coloca o marcador mais um, mais um nela. Você tem o espírito do clarim, toda vez que você conjura a sua segunda mágica em cada turno, coloca uma ficha de espírito branca 1 um barra 1 um, com voar. Então o resto do deck, essas cartas por mais que elas sejam todas comuns ou incomuns, a parte de realmente de poder do deck é rara e mítica. Né? Então a gente tem aqui quatro refúgios sem rosto, quatro mastro lançador de elite, quatro aparição, quatro aspirantes... A gente está usando também quatro classes paladino, enfim, impossível conseguir todas essas raras, eu acho em 30 dias, pelo menos eu acho, assim, 20 raras é é muito complicado de conseguir em 30 dias sem colocar dinheiro nenhum. Eu montei uma versão budget desse deck, ou seja, uma versão de baixo orçamento, que está utilizando aqui apenas quatro raras que são a classe paladino. Tentei encontrar substitutos para os outros cards, mas assim, não é Tão fácil quanto parece, tá? Ah, realmente o formato tá bem enxuto, nós não temos tantas opções de cartas de baixo orçamento. Então a gente vai ver o que a gente vai conseguir. Eu vou tentar primeiro craftar essas classes paladino e depois eu vou tentar, quem sabe, pegar os refúgios sem rosto e ir desenvolvendo a partir daí. Essa é a minha ideia inicial. Assim como nos dois anos anteriores, provavelmente eu vou mudar de ideia no meio do caminho, vou fazer mudanças nas listas. Provavelmente vai surgir uma outra lista no Standard que me faça querer cogitar trocar. A gente vai vendo né, no, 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 na, no desenvolver aí do vídeo, tá bom? Seguinte. Eu não fiz nem o desafio das cores ainda, eu literalmente, como eu disse, só pulei o tutorial e vim aqui. O que a gente vai começar fazendo, que é algo que eu sempre recomendo que você faça, é que você utilize os códigos que o Magic Arena dá. Se você for na aba loja, você pode, no canto direito superior, colocar ali na partezinha de código para resgate alguns códigos do Magic Arena, beleza? Então, por exemplo, eu vou botar aqui: ó, o Play MIDI que vai te dar três boosters de Innistrad Midnight Hunt. Sempre que uma coleção é lançada, pelo menos isso tem acontecido há bastante tempo, a Wizard disponibiliza um código que vai te desbloquear três pacotes da coleção em questão dentro do jogo. Isso já te coloca muito à frente de muita gente que não está tá ligada é, nisso aí. Então o Play DnD, por exemplo, vai dar três códigos de Forgotten Helms para gente. Já são seis boosters que a gente está ganhando. Se a gente colocar o Play Strixhaven, a gente vai conseguir três boosters adivinha só de Street Saving. E a gente vai fazendo isso para todas as coleções, tá ligado? A questão é que, por mais que a chance de abrir as cartas que a gente precisa nesses packs seja muito pequena, porque a gente tá abrindo apenas três packs e cada coleção tem, sei lá, 80 raras diferentes, eu tô chutando o um número, mas vocês entenderam, é muito difícil. Esses packs, eles contribuem para nossa roleta de cartas Coringa, que eu já vou explicar o que que é. <laughs> então, Aqui eu resgatei três boosters de Renascer de Zendikar, e agora a gente vai começar a resgatar os boosters que nem, nem fazem parte do standard, tá? O Play M21 tá desbloqueando boosters pra gente de uma coleção que a gente nem pode usar, mas abrir esses boosters continua sendo bom pela questão da roleta, tá? E aí à medida que a gente vai adicionando esses boosters mais antigos, há a chance de eles não funcionarem no, no jogo, tá? Teoricamente, a data de em que esses, esses códigos expiram, esses mais antigos, seria em julho de 2020. Então, tipo, há mais de um ano atrás. Mas por alguma razão, eles continuam funcionando no jogo. Então a gente vai usar, beleza? Mas se você, quando for fazer essa, essa tentativa, caso você opte por tentar isso que eu tô fazendo, né? De mítico em 30 dias, saiba que se esses códigos não funcionarem, a gente teoricamente não pode reclamar muito, não, porque eles já eram para não estar tá funcionando há muito tempo, tá? Então aqui, ó. Tô resgatando booster pra caramba, velho. Ó, o, play, o, o de Ravnica Legends, esse já, já foi expirado, já foi né? Eu posso até tentar para provo... Opa! Play Ravnica, código já resgatado. Ok, eu não, não vi que eu tinha resgatado esse. O Play Allegiance, no site que eu estou vendo aqui, que estará na descrição do vídeo para vocês, né? Ó, esse aqui não dá. Esses dois aqui já expiraram, beleza. Então, nós temos todos esses códigos aqui, todos esses boosters aqui. Como eu disse, uh, o link para você ter acesso a esses códigos vai estar na descrição do vídeo. Você não precisa ter... Pausar o vídeo nem nada, tá tudo ali bonitinho para você Atualizado, tá? Uh, vamos abrir esses packs aqui E aí enquanto isso a gente vai ver o que vai acontecer com essa roleta aqui no canto, tá pessoal? Toda vez que a gente abre um booster A gente ganha um pedacinho, uma perninha dessa roleta aqui E quando essa roleta é completada Nós ganhamos uma carta coringa, beleza? Então aqui a gente ganhou uma em comum E agora a gente vai ganhar, tá aqui alguns boosters, uma... Uma carta rara. Além disso, os próprios boosters vão desbloqueando pra gente esses cards uh, coringa, né? Então, vamos lá, vamos continuar a brincadeira. <coughs> Tem um outro código que você pode tentar utilizar também no Magic Arena, que é o código de pré-lançamento, tá? O código de pré-lançamento ele vem em todo o pacote de pré-lançamento comprado no Magic físico. Ah, André, mas você comentou que não iria gastar dinheiro no jogo e eu não vou. O pacote de pré-lançamento pode ser resgatado um por conta. Frequentemente você encontra jogadores que compraram mais de um pacote de pré-lançamento no Magic Físico e estão simplesmente doando para a comunidade esses códigos. Todo dia na minha live aparece alguém que comprou um pacote de pré-lançamento a mais, ou comprou vários, ou trabalha em alguma loja de Magic, por exemplo, e vai lá para simplesmente mandar os códigos para a galera. Então, se você realmente quiser... Você consegue encontrar com uma relativa tranquilidade esse código. A minha sugestão é que das duas uma. Ou você entre em contato com lojas, vai no Instagram das lojas de Magic aí que você costuma frequentar e pergunta: oh, você não tem um código de lançamento sobrando não? Ó, o oh, Nicoboss. Às vezes eles têm um desses códigos e eles podem fornecer para você de graça e você vai desbloquear seis boosters no jogo. Eu não fiz isso ainda, tá? Eu mandei mensagem agora, antes de começar essa gravação, para algumas lojas que eu costumo comprar. E vamos ver se eles me dão algum código ou não. Se não me derem, beleza, faz parte. Se me derem, eu vou com certeza desbloquear seis boosters aqui, porque dá um boost, né? Com o perdão do trocadilho, dá um, uma acelerada no processo. E você consegue com relativa tranquilidade. Uma outra sugestão que eu dou é que você talvez entre ali nos Reddits, né? Ou grupos de Facebook de Magic, que eventualmente a galera tem e está distribuindo esses códigos, tá? Então. É uma outra, uma outra dica que eu dou aí. Quem quer vai ter que dar um jeito, mano. Não é um bagulho, tipo, sabe, com certeza você consegue, mas se você encher o saco, for atrás, encher o saco, não fica enchendo o saco dos lojistas, pelo amor de Deus. Mas se você for atrás, talvez você consiga, tá? Bom, nós já estamos aqui então com duas raras, nove comuns, oito incomuns e uma mítica, se liga. Você vê como a gente tava com zero de tudo antes, a gente já tem aqui algumas coisas que a gente pode usar, beleza? Então vamos continuar abrindo, e ainda tem uma porrada de booster para abrir aqui. Eu nem tô vendo quais que eu tô abrindo, nem tô vendo quais raras eu tô abrindo, porque para mim isso é indiferente no momento, tá? Isso não é, não é importante para mim no momento. Porque tanto faz aqui o que eu abrir, eu vou ter que abrir o meu deck depois para ver se eu abri alguma coisa que eu quero, tá ligado? Então, whatever. E essas aqui que eu tô abrindo, a coleção básica 2021 nem nem funciona pro meu meu deck, né? Pro meu formato. Mas enfim, que importa é encher essa roletinha, mano. Isso aqui vai ajudar demais. Já temos três raras já. Então as três classes paladino já dá para craftar, por exemplo. Tá ligado? Isso no dia um. Eu estou no, no dia primeiro, né? O primeiro dia de conta, tá ligado? Ó, wildcard de Card mítica. Não é bem o que a gente quer, mas existem algumas míticas que a gente pode usar com certeza no lugar de incomuns e etc. Olha aí, é disso que eu tô falando. Yeah, yes. <laughs> Isso aqui foi cagada, mano. Ai, que coisa boa. Ótimo. Essa cadeira Crossroads pode jogar também. Nossa, essa aparição foi uma delícia, velho. Isso vai fazer muita diferença, vocês não estão ligados. Enfim, vamos lá. E depois que eu terminar a abertura desses boosters aqui, eu vou mostrar para vocês só como é que tá o, o desenvolvimento do nosso deck. O Wildcard Rare é muito bom. E aí, provavelmente, a partir daqui é fazer o desafio das cores. Ó, isso aqui também é ok. É... Não pro nosso deck, mas é uma carta legal. Uh, e depois aqui é fazer o desafio das cores, tá? E ver o que, que a gente vai conseguir com os brindes iniciais. A gente tem alguns decks aqui que o jogo dá, mas a gente precisa terminar o desafio das cores de cada uma dessas cores aqui para ver, para, de fato conseguir as cartas, né? Então tem algumas coisinhas aqui. Deixa eu ver o que eu posso utilizar daqui Talvez isso. Isso aqui talvez seja. É se bem que essa carta aqui ela não faz parte do standard tradicional, só do standard padrão. Padrão, desculpa. Então não sei se a gente vai usar. Mas enfim, eu montei esse monohead agro aqui também, tá? Esse aqui eu montei já na versão Budget. Não tem nenhuma rara nesse deck aqui, tá? Eu não consegui abrir nada dele também. É uma versão que eu botei aqui como backup. Tipo, se o Mono White não tiver funcionando, quem sabe eu parta para ele. Mas a gente tem que ser bem assertivo no deck que a gente vai montar, porque a gente vai gastar muitos recursos nele. Então, por exemplo, o nosso Second Spell Budget precisa de 14, 14 comuns, 23 incomuns. Então, ó, nós temos quase todas as comuns, né? Estamos apenas a duas comuns de fechar, e nós já temos aí mais da metade das incomuns que a gente precisa. Raras, nós já temos aí cinco, né? Temos cinco aqui, precisamos de quatro apenas. Isso para versão budget, tá? E ainda tem duas wildcard míticas aí sobrando. Wildcards míticas sobrando para a gente fazer alguma coisa com elas depois. tá? Então, assim, quais são os próximos passos agora? Fazer o desafio das cores, conseguir os decks que o jogo vai desbloquear pra gente e ver a quantas anda. A nossa estratégia aqui, o quão longe nós estamos de montar uma versão que esteja boa o suficiente para a gente jogar na ranqueada, tá bom? A gente vai acompanhar sempre o nosso desempenho aqui, né? Que eu estou em cima, mas aqui, ó, bronze nível 4, onde a gente tá agora, outubro de 2021. E é isso aí, beleza? Existem outros códigos também, pessoal, que desbloqueiam cosméticos, tá? Deixa eu ver se eu consigo mostrar algum para vocês aqui só para. Ah, não, tem outros dois códigos inclusive que eu esqueci de mostrar anteriormente que dão níveis, né? Eles dão níveis na maestria. Então eles também vão acabar desbloqueando pra gente XP e por consequência, quem sabe algum booster também, ó. Então esse 2.000 de XP, talvez ele desbloqueie pra gente alguma coisa. Talvez não, não sei. Tem o Borrowed Time que dá 4.000 de XP também, ó. Ah, esse aqui não dá. Acho que esse aqui era só pra quem tava jogando o jogo na época que o na época que que os bugs aconteceram, né? Porque esse borrowed time foi um código dado pela Wizards como forma de se desculpar de alguns bugs. Como eu criei minha conta hoje, talvez eles não tenham. Eles não estejam dando isso aí. E aí, os, os card styles que eu comentei são cosméticos, né? São coisinhas que não dão cartas de fato, né? Tipo, esse aqui até deu, mas é, esses aqui até estão dando, né? O opt, etc., eles dão. Mas enfim. Vai estar tá tudo aqui na descrição, mano. Você vai tentar todos os códigos e vai aproveitar o que vier, o que não der certo não deu, o que der certo deu, tá ligado? A maioria desses códigos aqui não não, não vai ser útil para você porque são apenas roupinhas, mas assim, velho, tá ligado? Aproveita, é show de bola. Enfim, já tá longo demais, já tá longa demais essa introdução. Eu vou fazer uma pausa por aqui. Vamos fazer o desafio das cores e logo logo a gente volta. Ok, então estamos aqui novamente. Eu acabei de finalizar o desafio das cores. Foi relativamente rápido. Acho que a gente levou um pouquinho mais de uma hora para fazer, né? E isso já nos desbloqueou algumas coisas. Primeiro, agora nós temos acesso a todos os modos de jogo do Arena, então eu posso fazer ranqueado, né? Eu já posso começar a ranquear aqui se eu quiser. Desbloqueou as conquistas. Eu acabei não fazendo isso para mostrar em vídeo para vocês. Pessoal, sempre atualizem as conquistas quando vocês receberem uma conquista, uma missão no caso, né, de 500 de ouro, tá? Sempre atualizem. Há uma pequena chance do jogo te dar uma de 750. Uh, não foi o caso, recebi outra de 500, tudo bem, mas sempre faça isso quando você começa, o Arena te dá uma missão dessa todos os dias. A chance de conseguir uma de 750 não é muito grande, mas sempre mude, porque às vezes são 250 de ouro a mais que você vai ganhar e isso a longo prazo pode significar alguns boosters para você, tá? Então, depois de terminar o desafio das cores, o jogo me liberou aqueles 5 decks que eu comentei com vocês antes, né? Não tem tantas cartas interessantes aqui não, para ser honesto, tá bem pouquíssimas cartas que são úteis. E nós eu utilizei todos os códigos de cosmético e eu consegui aqueles códigos que eu comentei para vocês anteriormente também dos pacotes de pré-lançamento tá a gente encontrou códigos no, no Reddit tem grupos no discord grupos no facebook eu entrei em contato com lojas e consegui seis desse aqui de cada tá então vocês podem entrar em contato com lojas também e tentar encontrar esses códigos beleza eu poderia ir atrás de conseguir seis boosters de todas as coleções, tipo, porque o meu perfil nas redes sociais acaba tendo um alcance maior, então se eu for ficar entrando em contato com lojas eventualmente eu vou conseguir, mas eu vou manter apenas esses dois aqui para simular o que seria mais próximo do que eu acho que um jogador normal conseguiria, tá? Eu não vou tipo aproveitar que eu tenho um monte de seguidor de Magic e começar a encher o saco das lojas para conseguir seis boosters de toda a coleção, porque isso daria uma vantagem que não vai ser reproduzível pela maioria dos jogadores, tá? Eu ganhei um booster aqui no desafio das cores. Então a gente vai começar a abrir esses boosters. E vamos. Vamos ver com quantas raras a gente acaba, tá? Caldheim tem o um Refúgio Sem Rosto, que é uma carta que eu queria muito abrir, mas eu não sei se vai ser possível. Caralho, que cagada foi essa, meu Deus! Pô, eu cliquei bem rápido, nem. nem... <laughs> meu Deus, que isso? Que bruxaria foi essa, Jesus! Bom, como eu disse, eu queria abrir o Reforço sem rosto, foi muito rápido, eu nem acreditei, eu já cliquei direto pra ir na próxima. <laughs> tá bom. I will take it. Beleza, Epifania. Me dói um pouco abrir um monte de carta legal e saber que a gente não vai nem conseguir usar, tá ligado? Mas tudo bem. Hey Dani, essa carta que pode jogar no nosso Mono White também, tá? Uma carta muito bacana. Ela não tá tanto assim pro Mono White Second Spell, mas é uma rara muito melhor do que as incomuns que a gente tava forçando no deck. Aqui eu quero abrir o PV, né? O, o, o mais Lançador de elite, é a única carta eu acho que dessa coleção que vai jogar no nosso deck realmente. Além das comuns e incomuns. Vamos lá. Não, é melhor. O me perguntou, tô em live nesse momento, né? Não é melhor abrir boosters das cartas que você vai usar, comuns e incomuns? Eu acho que não, porque comuns e incomuns eu vou conseguir com certa, com, com certa facilidade, tá ligado? As comuns e incomuns, elas são bem tranquilas de conseguir. Deixa eu mostrar aqui, ó. Nós já estamos, se liga só. Da versão, a versão completa exige 8 comuns e 15 incomuns, e eu já tenho o suficiente. A versão Budget, ela exige 14 comuns e 23 incomuns. E eu já tenho o suficiente. Falta uma incomum apenas, tá ligado? Então, eu já consegui as comuns e incomuns. Eu preciso apostar nas raras mesmo, tá? Aí, eu vou usar, então, o, o meu ouro e vou começar a comprar booster agora. Eu vou comprar boosters de Renascer de Zendikar, porque existem duas, cole... duas cartas, né? o Aquele bichinho duas manas um barra 1, um, Sacerdote. Eu acho que dá mais um, mais um no começo do combate. E também tem um outro card raro, o Aparição do Enclave Celeste, que é de renascer de Zendikar. Então eu vou comprar esses boosters aqui, tá? Porque a chance de eu conseguir encontrar uma carta que eu quero é maior. Então vamos lá. É o Luminarca, desculpa, Luminarca. Aspirante a Luminarca, alguma coisa assim, né? Então já comprei dois boosters, vamos voltar aqui para essa aba. Tá faltando receber mais 10 decks aí? Sim, isso vai acontecer nos próximos dias, né? Vamos lá. Construto, beleza. E cronista. E aí agora o que acontece é o seguinte: nós temos nove raras e três míticas. A versão completa do deck tá usando 18 raras, que é bastante coisa, tá ligado? Uh, então, eu vou, eu vou estudar ainda certinho como é que eu vou fazer isso. Eu provavelmente vou acabar craftando o deck inteiro, com exceção das raras, e depois decidir quais raras e míticas eu vou optar por pegar. Porque eu tenho três míticas aqui. Existem algumas míticas que elas são bastante úteis e não estão na lista final do deck. Elas são piores do que a versão do que as raras que eu quero, mas elas são melhores do que as incomuns que eu vou usar para substituir. Então, por exemplo, eu tô usando umas cartas tipo vocês são emboscados na estrada, ou por exemplo, deixa eu ver aqui, esse clérigo do aeroveleiro, que não são cartas tão legais e eu acho que eu prefiro substituir essas cartas pelas míticas aqui. E tentar manter o deck um pouco mais bacana. Esse terreno aqui, por exemplo, é uma amigo que eu posso usar, tá ligado? Então, eu vou dar uma estudadinha certinha em quais são as melhores cartas para craftar. E aí, depois que eu fizer esse crafting, eu volto aqui para mostrar para vocês qual foi a decisão que eu tomei. Rolou um bug aqui no jogo. O desafio das cores continua aparecendo aqui para mim mesmo, depois de ter finalizado ele. Se liga só, todos eles com cinco checks, né? Mas não teve jeito, ele continuou aqui. Beleza, isso não aparentemente interfere no nosso ranqueado. Eu posso continuar jogando ranqueado tranquilamente aqui. E já apareceu aqui o deck que eu vou ganhar amanhã né? Que pelo jeito vai ser um, um Boros ou alguma coisa nesse sentido A gente tava dando uma olhadinha nas listas que, que o Arena dá pra gente de deck de duas cores E parece que dois dos cards que nós queremos craftar a gente vai receber A gente vai receber um Magilaçador de Elite e um Aspirante a Luminarca no deck Azorius Nós não sabemos quando o deck Azorius vai chegar mas eu acho que eu vou optar por deixar essas cartas para pra gente craftar depois, beleza? Então. E vamos receber dois buracos portátil também, mas aparentemente as incomuns não vão ser um grande problema. Eu vou começar craftando as comuns, tá? Tá rolando uma passeata aqui perto de casa, então se vocês estiverem ouvindo uma buzina, eu peço desculpas aí pelo barulho. Espero que não esteja atrapalhando tanto. Vamos lá. Beleza. Aí nós temos um monge aqui também. Beleza. E agora a gente tem então nove raras e três míticas, né? A princípio a gente vai receber um aspirante, a questão é que eu não posso craftar os outros três, porque eu ouvi relatos aí do chat de que se eu craftar um deles, o que a gente vai ganhar no deck não conta na nossa conta. O Arena vai considerar que nós já temos uma cópia e não vai dar uma cópia mais pra gente. Então talvez eu opte por não craftar essa, essa carta aqui. Então provavelmente eu vou acabar craftando os refúgios sem rosto e a classe paladina. Então tipo 4, 6, 7, 8 ou alguma coisa nesse sentido. A gente deixa o aspirante e o mais laçador para depois. Talvez essa seja a, a, a minha forma de seguir aqui, né? Então vamos lá. Beleza. Refúgio sem rosto, a gente tem então duas raras, vamos craftar duas dela. Show. Buraco portátil dá pra craftar também, tem bastante incomum sobrando. Mesmo que a gente vai receber dois depois, tudo bem, já fazemos agora, sem problemas. E aí, aqui a gente tá com zero raras e três míticas, né? Então eu vou ter que tirar um refúgio sem rosto, vou colocar uma planície nevada a mais, vou tirar o PV, vou tirar o aspirante. E agora nós vamos procurar criaturas de custo 3 Que eu acho que podem fazer algo parecido Eu acabei abrindo uma Heidane em um dos boosters E eu acabei Abrindo também Tinha um outro card de custo 3 Que eu acho que vai ficar da hora Na nossa lista aqui Que é o Defensor da Fé Essa carta é bacana, a gente pode considerar usar ela Como a gente tirou o drop 2 Talvez a gente possa colocar alguma coisa tipo Lavrador ambiciosa Como o drop 2 temporário a gente pode colocar também. Vamos dar uma olhadinha com cuidado aqui. Eu não quero colocar o Sacerdote, porque meu deck não tem ganho de vida, né? Mas nós precisamos encontrar um outro Drop 2 que, que faça sentido. Alguma coisa que tenha relação com o nosso deck. Tipo, isso aqui é uma carta jogável, tá ligado? Mais um, mais três e tal. Eu acho que nesse ponto do jogo você tem que ser bastante criativo no que você vai fazer para fechar a sua lista, tá ligado? É aí que mora, tipo, você olhar pro deck e pensar, beleza, não tem a versão completa dele ainda, mas eu posso tentar deixar ele mais ou menos legal, sabe? Isso aqui, por exemplo, exilha as criaturas que você controla ganha indestrutível, pode ser uma boa forma de controlar na alma global. Ó, criaturas atacantes que você controla tem golpe duplo. Pô, isso aqui é uma carta que é forte no meu deck, é um drop 4, é um pouco estranho e tal, mas é bacana. É, o pessoal do chat tá aqui sugerindo a professora de simbologia o é que Eu não tenho as lições, né? Então, ela não vai fazer muita coisa. Vou ter tipo pouquíssimas opções. Talvez seja, né? Vamos ver aqui como é que eu estou de lição. Eu tenho duas lições apenas. Eu tenho comuns para craftar outras lições. É, na posição que a gente tá, talvez ela seja uma uma candidata, né? Talvez ela seja uma candidata. Então, eu posso botar, sei lá, uma cópia dela aqui, colocar as lições. E quem sabe craftar algumas outras lições enquanto ela não chega, né? Então eu ainda tenho bastante comuns e incomuns e três míticas, né? Provavelmente as míticas eu vou acabar fazendo aquela carta que eu comentei para vocês. Deixa eu ver se eu acho aqui. Uh, vamos subir. Ela é de Inistrad. Ela não está na minha coleção e ela é mítica. Então a gente tem esse adversário intrépido aqui, por exemplo, né? É uma carta. Não, não quero pro meu sideboard não. Sai. Vamos colocar no nosso deck, talvez. Tipo, duas cópias, já substitui um pouco. Talvez a, a professora nem precise, né? Porque a gente tem o As da esgrima, o adversário já tá simulando as quatro cópias do da aspirante, que a gente não tem, né? Então eu acho que eu vou acabar criando essas duas. Né? Por consequência, eu posso tirar isso aqui do deck. E a gente tem uma lista base, tá? Então essa lista aqui não é a, a fechada ainda, mas é uma lista já jogável. Eu vou trocar o nosso shield. Eu ganhei o cosmético do código do FNM at Home, que eu comentei para vocês mais cedo, né? Os códigozinhos que você pode resgatar. E aí ganhei um shieldzinho branco aqui do Eliod, que a gente vai usar no nosso deck. E era isso. É isso aí que a gente tem por enquanto. Agora é continuar fazendo as missões para desbloquear os, os nossos, nossas conquistas diárias aqui, ó. Pra ganhar 1500 de ouro, subir de XP, tentar subir de nível para ganhar booster. Continuar comprando pacote. E torcer para o deck do Azorius chegar logo. Eu acho que não vai ser amanhã, vai ser depois. Mas a gente vai torcer para conseguir esse deck logo, para conseguir ir subindo na ranqueada. Eu já vou começar a jogar ranqueada agora, porque eu acho que nós já temos um deck capaz de, de pelo menos brincar aí no, no bronze, no prata e tal. E vamos ver até onde a gente vai com esse deck e eu vou atualizando vocês na medida do possível. Esse vídeo, pelo jeito, vai ficar bem mais longo que os vídeos anteriores, porque à medida que o tempo vai passando, a gente vai tendo mais dicas, mais formas aí de otimizar a economia, a gente vai aprendendo mais sobre o jogo. Então é isso aí, logo menos eu volto. Vou mostrar só aqui, ó. Estamos nesse momento no bronze nível 4. Vamos ver até onde a gente consegue chegar com essa versão capenga do deck aqui. Bom, pessoal, ainda é o primeiro dia, tá? É, eu acabei de finalizar a live que eu estava fazendo mais cedo. Eu acho que no total eu devo ter jogado por mais ou menos umas 3 horas hoje, beleza? Então hoje foi aquele dia para simular, digamos assim, um final de semana para um jogador que não trabalha jogando médica, como é o meu caso, né? Então assim. Eu já consegui evoluir muito, tá? Eu acho que de todos os. Essa é a terceira vez que eu faço isso, até agora essa foi a vez em que eu evolui mais rápido, tá? Nós já estamos. Eu preciso deletar essa versão budget aqui, porque eu tô trabalhando só em cima dessa aqui, né? Mas até agora eu já tenho um deck tier 1 montado, beleza? Ele não tá completo, mas ele já tá 100% jogável e já é capaz de pegar mítico, na minha opinião, tá? É, nós conseguimos montar o deck quase que inteiro eu ainda tenho algumas cartas coringa que sobraram dos boosters que a gente abriu antes eu ainda não vou não, não vou craftar nada nesse momento ainda porque eu quero esperar qual vai ser a recompensa do, do dia amanhã a gente já sabe que vai ser um deck aparece aqui ele pelo menos né um, aparece um ogro ali eu acho que vai ser um Boros ou um golgar ou um Rakdos, ou qualquer coisa assim mas enfim eu, eu não sei ainda quando nós vamos ganhar o Azorius, que a princípio é o deck que vai dar pra gente a aspirante e o Major Laçador. Então eu vou esperar para gastar essas cards aqui. E nós jogamos um pouquinho de ranqueada hoje, tá? Eu estou nesse momento com 91% de win rate. Nós jogamos 23 partidas e eu ganhei 21 com esse deck. A gente foi então do bronze 4 até o prata 2. Jogando com esse deck, a gente fez tudo isso em lives. Deve ter pensado, nossa, mas 23 partidas, você jogou muito mais que três horas? Não, mano. Eu juro pra vocês, contando o desafio das cores, contando todas as partidas, deu ali, pô, eu acho que umas três horinhas realmente no máximo, porque a gente ficou muito tempo trocando ideia sobre a conta e conversando sobre quais seriam as melhores cartas para craftar. Então, é... sabe, o deck é muito bom. Ele é simplesmente muito bom. No bronze e no prata, o power level dos jogadores é bem mais baixo. Então, foi bem tranquilo de subir e eu vou parar por aqui, por hoje, né? E quem sabe amanhã a gente jogue mais uma horinha ou alguma coisa assim para avançar mais um pouco na conta e quem sabe chegar no ouro, né? Então, é basicamente isso que eu tinha para vocês para esse primeiro dia, que é o dia mais importante, né? Que é o dia que a gente conversa realmente sobre qual vai ser o futuro da conta. E... e é basicamente isso, tá? Assim que eu tiver mais novidades, eu trago aqui para vocês. Eu espero que vocês estejam gostando. E aí pessoal, dia 2 de outubro. Eu nem estou com a minha webcam ligada aqui, porque hoje é sábado, eu nem costumo fazer lives no sábado. Então eu realmente só abri o arena para fazer as missões diárias aqui, né? da nossa conta Free to Play. Recebi uma missão de 30 mágicas brancas ou pretas por 750 de ouro, que é muito bom. E eu recebi aqui também o spoiler do próximo deck que a gente vai ganhar, que é um deck azórios, né, que é o que nós tanto queremos aqui. Para isso eu preciso conjurar 25 mágicas vermelhas ou verdes. Então. Meus planos para hoje aqui no game são literalmente fazer essas duas missões, tá? Eu não tenho mais nada para fazer aqui no jogo hoje, além disso. Eu joguei bastante Magic essa semana, hoje eu tô afim de jogar algumas outras coisas, ficar mais tranquilo, então eu devo, sei lá, jogar por uma meia horinha no máximo, e depois eu volto aqui para vocês para ver. Volto aqui com vocês pra gente ver junto quais são as cartas que eu ganhei nesse deck e como a gente vai gastar esses últimos coringas raros que a gente tem aqui, beleza? Então, logo, logo tô de volta. E vamos ver então se nós conseguimos ganhar o nosso Azorius. Pelas minhas contas, conseguimos. Oh yeah! Negamos 25 de XP. Patrulha Aérea é o nome do deck. Vamos ver se nós encontramos de fato as cartas que nós queremos aí, rapaz. Ali que eu dizia: Uma Aspirante Aluminarca e um Magilaçador de Elite. Show de bola, era exatamente isso que eu queria. Agora vamos. Caraca, muita. Olha só, velho. Pô, tem 20 gemas também, legal. Isso aqui deve ser uma carta que eu já tenho quatro cópias. Bom, vamos lá. É, deixa eu excluir esse deck aqui. Deixa eu excluir esse patrulha aérea também. E vamos então melhorar um pouquinho mais o nosso deck aqui, tá? Nós já temos também dinheiro aqui para comprar mais um booster, né? Bom, o que eu vou colocar aqui provavelmente vai ser. Eu vou tirar esse defensor. Tirar o Glifiandeiro, Tirar o historiador. Ou o, insta, o historiador. Vamos colocar então Aspirante. Eu acho que tem que ser quatro cópias de aspirante. Cara, eu vou ser bem honesto. É, a Rei Dani tá ganhando tanto jogo nesse deck. Que me dá uma certa tristeza ter que pensar em tirar ela, viu? A carta parece tão bacana nessa lista que me dá uma certa tristeza em pensar, de pensar em tirar ela. Talvez eu possa tirar, tipo, duas cópias desse adversário. Assim, é uma carta que em múltiplas realmente não faz muita coisa. E aí eu poderia deixar, tipo, uma Rei e um PV, né? Apesar de que a maioria das listas tá utilizando quatro PV. Quem sabe a gente tira, tipo, Coragem Campestre. Apesar de eu tá gostando bastante dela também e tal. É que a lista tá tão fechadinha do jeito que tá que eu realmente não penso em mexer no momento, sabe? Então vamos fazer assim. Eu tenho três Coringas, vou gastar os três aqui na Aspirante, que eu acho que é a carta mais importante. E agora nós temos várias comuns e incomuns, né? Vamos comprar um booster então. Eu tô procurando aqui teoricamente mais cópias do mais laçador. Então vamos procurar boosters de Strixhaven. Novamente, é bem difícil abrir exatamente o mais laçador. Mas sabe como é que é, né? Vai que a gente dá sorte. Cadê aqui? Ah, tem esse pacote de 5 dólares aqui que é uma coisa que eu fortemente recomendo que você compre se você não estiver jogando free to play, né? Só se você estiver disposto a gastar uma graninha, esse pacote de 5 dólares, esse bundle inicial é bem bacana. Tá? vamos lá. Aqui, show. Pilhagem infiel. <laughs> da hora, mano. Bom, era isso, né? Eu consegui acabar pegando o ouro aqui, né? deixa eu mostrar para vocês. Eu joguei algumas 3, 4 partidinhas, a gente ganhou todas até o ouro, né? Então já estamos na, no ouro, falta só ouro, platina e diamante para chegar no mítico, né? Entre aspas, só porque é a parte mais difícil, né? Eu tô achando bem da hora que algumas pessoas nas redes sociais estão começando a me marcar porque estão fazendo o mesmo desafio que eu, né? Então eu já havia anunciado anteriormente que esse desafio ia rolar no mês de outubro e várias pessoas estão assistindo o canal e tentando montar o deck igual a mim, meio que tipo para tentar acompanhar, ver se eu coloco um print aí de alguma pessoa que me marcou. Então, achei isso bem da hora, velho. Mostra que é possível, né? Que isso que eu tô mostrando aqui pra vocês na teoria e na prática é reproduzível, tá ligado? Então, sigam passo a passo aí que eu acredito que vocês conseguem também. Enfim, eu não vou mais jogar Magic por hoje. Eu devo ter jogado uma meia hora, como eu falei pra vocês. Vou finalizar o dia de hoje por aqui. E aí, quem sabe no domingo ou na segunda-feira eu mexo na conta aqui de novo pra gente continuar evoluindo. Mas olha só, acabamos de chegar aqui no Platina. Pois é, dia 3 do nosso desafio, hoje é dia 3 de outubro. Eu joguei por aproximadamente uma hora e 15 minutos para chegar aqui no Platina. Nossa, André, você tá mentindo, mano. Não é possível. Uma hora e 15 minutos. Pô, a última atualização você tava, não tava perto. Bom, esse deck é insano, rapaziada. De verdade, as partidas não só são muito rápidas. Como a nossa win rate tá muito alta, eu acabei de encaixar uma sequência de 9 vitórias, tá ligado? Então foram 17 partidas no ouro, sendo 4 derrotas e 13 vitórias, tá ligado? Então a gente tá muito bem de win rate no bronze com 92%, no prata com 93% e no ouro com 76%, né? Com essa sequência de vitórias insana aí, tá? Novamente eu tô aqui sem câmera porque é domingão, né? Eu não faço live hoje. Eu acabei ganhando dois boosters aqui. Um deles por. Ah, três boosters, olha só. Por missões e maestria e um deles eu comprei. Então a gente vai abrir aqui apenas por formalidades, né? Porque nós só estamos procurando o PV, né? O Magi laçador de Elite, eu acho que é a única carta que realmente eu colocaria no deck nesse momento. Mas. Mais um booster a gente já, já abre aqui mais uma wildcard, de card né então já dá para colocar o pv no deck se a gente quiser a lista tá bem fechadinha tá manos bem fechadinha mesmo eu realmente não sinto que tá faltando nada talvez mais para frente né no, agora no platino no diamante talvez eu sinta a necessidade de mais cópias da rei dani do mais laçador mas o deck é muito forte cara é muito forte mesmo ele ganha muito rápido ou perde muito rápido então é muito tranquilo de ranquear e era isso. Eu vou fazer um, um takezinho bem, bem rápido hoje mesmo para não me estender. O vídeo já deve estar bastante longo. E amanhã eu volto nas minhas lives né, durante a semana e devo jogar um pouquinho mais aqui para ver como é que o nosso desempenho vai. Beleza, pessoal. Acabamos de pegar diamante aqui. Deixa eu mostrar para vocês. Ó, diamante nível 4, ou oh é? Yeah. Eu joguei hoje, eu acredito que por umas 3 horas. Estamos com 4 horas e pouquinho de live. Contando o começo da live, que a gente fica trocando ideia e jogando com a outra conta e tal. Acho que umas 3 horinhas a gente jogou hoje. E já estamos no Diamante 4, beleza? Minha win rate no Platina foi de 78%, beleza? Nós ganhamos um booster hoje. Vamos abrir esse boosterzinho aqui. Ok. E nós ganhamos também. Opa! botei na loja sem querer. Nós ganhamos um Coringa raro, né? Que eu vou craftar agora mais uma cópia do Mage Laçador de Elite. Eu confesso que eu não sei o que, que eu vou tirar para colocá-lo, tá? Eu vou colocar mais uma cópia dele. Muito obrigado, Tito, pelos bits. Um abraço pro Chapoleiro, tamo junto. E eu talvez tire uma Coragem Campestre, apesar de que eu tô adorando essa carta no deck. Mas provavelmente a decisão correta é tirar isso aqui. Então, por hora, deve ser isso. Se eu for continuar colocando mais de laçador aqui, talvez eu precise subir um terreno em algum momento. Mas, enfim, é uma carta muito forte no geral. Se você faz ela no turno 3, você geralmente garante um próximo turno bacana. Então, era, eram essas as mudanças que eu tinha. Eu ainda tenho uma porrada de Coringa comum e incomum. E, no momento, é só isso que eu vou mudar mesmo, né? O deck tá indo muito bem. Estou no dia 4, jogando um número de horas bacana, e quem sabe amanhã ou depois a gente já chegue no Mítico aí. A próxima atualização, inclusive, deve ser a gente tentando chegar no Mítico aí. Bom, pessoal, dia 6 de outubro, estamos próximos do que pode ser ou não a última partida aqui da nossa run na ranqueada, né? Eu estou no Diamante 1 um com cinco vitórias, então a qualquer momento podemos pegar o Mítico aí. Eu costumo jogar essa última partidinha junto com vocês, né? Porque, enfim, é, é da hora a gente compartilhar isso. Eu não estou ao vivo nesse momento, eu estou jogando em off. Eu finalizei a live no Diamante 1, faltando 6 vitórias para o Mítico. E aí eu acabei jogando um pouquinho em off depois, porque eu tô realmente animado em pegar Mítico logo, sabe? <laughs> então, vamos lá, mano. É, até o Diamante 2 nós tivemos uma, uma, uma taxa de, de vitórias muito boa, né? um percentual de vitórias muito legal. A partir do Diamante 2, as coisas começaram a ficar um pouquinho difíceis, tá? Nossa o win rate diminuiu bastante. Foi de 74, 76% para algo próximo de 54, alguma coisa assim. E a nossa última partida é sempre a mais difícil. É a terceira vez que eu estou a uma, uma vitória do, do Mítico, cara. Olha só, os oponentes eles vêm sempre muito brabos, né? Caramba, olha isso. Bom. Vamos ver o que eu posso fazer. Eu vou eu vou fazer a aparição no líder da matilha, eu acho. Torcer para o nosso oponente não desenvolver muito além disso. É, ele tem mana pra caramba aqui, né? Então, esse turno 2 dele aqui é o melhor turno 2 do deck, sem dúvidas. É um então, jundi. É bizarro, pessoal. Chega na última partida, isso sempre acontece, manos. Chega na última partida, isso sempre acontece. Vamos, vamos começar fazendo um buraco portátil aqui, então. Vamos ver se ele vai tripular a carruagem em resposta, né? É... Eu posso, né, exilar a Magda, por exemplo, mas eu acho que eu preciso só dificultar um pouco o processo dessa carruagem funcionar. Ele vai tripular em resposta. Beleza. E eu vou baixar o PV. A questão é que o alcance dessa sentinela. acaba prejudicando muito, né? Então eu até baixo aqui o PV, mas não desenvolvo nada a partir disso. Quem sabe com os voadores eu possa tentar fazer alguma coisa, né? Tipo. Teoricamente no próximo turno. Nossa, caramba. Tirar o dragão aqui, óbvio. Só que ele já consegue fazer o dragão mesmo assim, né? 4, 5, é. 6. Hum, não, acho que ele não consegue, não. 3, 4, 5, 6, 7. Consegue fazer o dragão sim, se ele quiser. Consegue sim. Bom. Vamos lá. Eu não tenho resposta nenhuma pro dragão, né? Vamos lá, dragãozão na área. Eu posso. Baixar o adversário, crescer minhas criaturas e tentar. Bom, se ele bater com o dragão, eu vou ficar bem impressionado. Se ele tripular a carruagem também, eu vou ficar bem impressionado. Porque ele não tem nenhuma. Nenhum ataque, nenhum bloco legal aqui, né? <laughs> Bom, vamos lá. Eu vou com certeza baixar o adversário, crescer ele uma vez e atacar com o PV. E meio que só com ele mesmo. Não tem outro ataque bom, não. A partir do próximo turno, talvez eu consiga bater com o Refúgio Sem Rosto também. Né? E esse deck aqui não pode se dar o luxo de segurar terrenos para blefar, não, pessoal. Você precisa baixar os seus terrenos, não tem jeito porque tem muitas cartas que são que tem fome de mana né tipo isso aqui o próprio refúgio esse jogo é do nosso oponente a gente só precisa descobrir como é que ele vai ganhar tipo porque o late game dele é dele com certeza nossa ele vai partir pro agro será Vou bater só com isso certo ele pode copiar o tesouro se ele quiser Jesus, o que, que tá acontecendo? Tá bom Bom, eu vou hum. Ele tá com uma 2, 2 Uma 1, 2 E uma magna para fazer ainda Eu tô tomando 4, 8, 9, 10, 11, 12 bom, Eu tenho um bloco bem fácil Aqui assim, né eu posso dar um double block nessa carruagem, por exemplo. A questão é, como é que eu desenvolvo a partir daí, né? Não desenvolvo a partir daí, esse é o problema. Eu vou só tomar aqui mesmo e, e ver se eu consigo na volta, quem sabe, comprar uma portable hole e fazer alguma coisa espetacular. Mas essa partida tá quase enganhável. Nossa, mano. Caramba, a mão do oponente veio realmente invejável. É, a aparição também não resolve minha vida. O gente tem três blockers. Eu posso tirar o líder da matilha. Ele para o PV aqui. Aqui, aqui. Passa dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Quase, quase. Eu posso tirar a sentinela. Aí ele para aqui, aqui. Aqui, aqui. Né? Passaria então 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não resolve muito minha vida também. Se eu não tirar nada e transformar o refúgio, ele vai parar a sentinela aqui, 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 aqui. Passa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 também. Não consigo causar o letal que falta, né? Não consigo causar o letal que falta. Então talvez eu tenha que baixar a aparição. E tirar essa carruagem, quem sabe? Não, provavelmente tem que tirar o líder da matilha e tentar botar alguma pressão. Mas eu, não, eu tô morrendo na volta, né? Esse é o problema. Talvez eu precise bater com essas duas apenas. Se eu bato com tudo aqui, ele para aqui. Mas eu ganho 4, eu vou a, 12 de, a 13 de vida. Aí na volta eu tô apanhando 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aí na volta eu tô meio que morrendo. Mas aqui ele vai ter que sacrificar umas criaturas. Eu ter que perder duas criaturas. Então ele para ali. Talvez essa 4-2 eu possa deixar pra trás, né? Bato com todo o resto. É, eu acho que é isso, mano. Eu devo estar jogando bem errado isso aqui, mas eu tô com zero de reloginho também, então não é como se eu tivesse condições de pensar muito não, né? Ele precisa se virar aí nos 30. OK, beleza. Não sei qual das duas eu mato, se eu mato a 2 2 ou a 1 um, 2. Porque daí aqui, se eu matar a 1 um, 2, ele vai bater 2. Vamos supor que ele use isso e isso para tripular a carruagem. Bate 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Eu paro. Uma a carruagem aqui. Aqui. Eu acho que eu não morro. não Eu posso matar essa 1-2 um, para poder matar ele com o PV na volta. Se eu tivesse batido aqui também, ele só bloquearia diferente, né? Botaria uma 2-2 aqui e um chump block ali. Então eu perderia o adversário. Ah, você não comprou uma remoção, cara, do topo? Sério? <laughs> Sério mesmo? <laughs> Dá uma moralzinha? Talvez eu tenha perdido letal aqui, mas acho que não, acho que não. Deixa eu joguei certinho. Não sei, é muito difícil de dizer com a board assim. E quando você tá com zero de ampulheta, você precisa, tipo, jogar muito rápido. Você não tem direito de pensar na melhor linha. Você tem que pensar na menos pior, tá ligado? Tipo, a menos pior é isso aqui. O mais seguro é isso. Mas enfim, vamos ver o que o oponente faz. Ele botou o mouse. Ok. Classe guardião. No momento ele tá morrendo no ar, né? <laughs> Vamos lá, vamos ver o tamanho do problema. Vai bater com tudo. Ele pode crescer a classe guardião para colocar um marcador. E vamos ver se eu sobrevivo. Aqui bloca. Qual que é a maior, você? Aqui bloca você. Ele vai dropar uma 2-2, mas não interessa. Tô tomando 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ganhando 4. 12, 11, 12. Bom, é esse o bloco, independente do que aconteça, é isso que eu tenho que fazer. Vamos lá, vamos ver se eu sobrevivo. Acho que eu fico com um 1 de vida talvez. Ok. E agora eu bato com as voadoras. OK, pessoal. <laughs> Ai, que partida, caramba, velho. Bom, rapaziada, conseguimos, conseguimos o um mítico, cara. Olha só que da hora, mano. Que da hora. Tô muito feliz. É, essa partida foi uma ótima partida para acabar, hein? Talvez vocês que estivessem assistindo aí, estavam se descabelando, né? André, não faz essa decisão, pelo amor de Deus, mas é que enfim, a gente ficou um pouquinho nervoso, né, mano? Então, isso aí, conseguimos o um mítico. E eu vou voltar aqui em breve para trazer para vocês um, as estatísticas, né, de quantas horas nós passamos jogando, quais foram as nossas win rates em cada em cada patente, né, quais foram os decks que mais nos bateram, quais foram os decks que nós batemos mais. Deixa eu ver aqui a nossa posição no mítico só para vocês verem, ó. Nós estamos na posição 332. Então nós já chegamos no mítico, no top 332. Ou seja, com essa posição nós já estamos classificados aí, né, pro qualifier da semana, do mês que vem, beleza? Então, muito da hora. Se eu continuar jogando aqui, a gente pode ir evoluindo dentro do mítico, buscar um top 10 ou alguma coisa assim, mas é, meu ponto aqui está provado. Eu só queria mostrar para vocês que é possível pegar mítico no Magic Arena, num espaço de, de curto no um espaço de tempo muito curto sem gastar nada, se divertindo, jogando um número de horas bacana. Então, depois eu mostro para vocês quantas horas eu joguei, a gente divide pelo número de dias e vê qual foi uma média aí de horas por dia. E eu trago mais outras estatísticas legais para vocês, beleza? Então é isso aí. Bom pessoal, então para fechar o vídeo, lhes trago aqui algumas informações estatísticas sobre os nossos resultados nessa nossa run pro mítico, né? Eu uso um aplicativo chamado Untapped.gg, ele vai estar aqui na descrição do vídeo, não é um patrocínio, eu não sou, não sou patrocinado por eles. Inclusive, existem vários outros que fazem coisas parecidas. Tem o 17 Lands, tem o MTGA Assistant, tem vários aí desses trackers, né? Que são programinhas que vão fazer uma espécie de varredura pelos seus logs e arquivos do Magic Arena para te entregar essas estatísticas já, né, já mastigadas, digamos assim. Eu usei isso nessa nossa run para poder manter controle das informações, tá? Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo dessa página aqui para quem quiser ver, né, com mais calma, você pode ter acesso a todos os meus resultados a cada uma das partidas que eu joguei, tá? Então aqui na esquerda nós temos a lista atual do deck. Vocês podem copiar essa lista para o Magic Arena se vocês quiserem também, tá? Uh, aqui no meio nós temos toda a minha run. Então a partir aqui do do bronze pro prata, do prata pro ouro, quantas partidas eu perdi, quantas eu ganhei. Os números que estão aqui talvez sejam levemente diferentes dos que eu falei no vídeo, porque, por exemplo, tiveram partidas que eu joguei apenas para fazer missão diária. Então eu montei um deck mono green, com um monte de drop 1, sem estratégia nenhuma, porque eu tinha alguma missão de conjurar mágicas verdes e aí isso talvez conte aqui pro número de derrotas, né? Mas na prática mesmo jogando com o deck na ranqueada isso aqui não conta, beleza? Mas enfim a gente tem todas as nossas vitórias e derrotas aqui. Uh, o que nós podemos perceber é eu passei quase o mesmo tempo jogando do diamante pro mítico do que do bronze pro diamante, beleza? É, até o diamante a minha taxa de vitórias estava completamente insana. Eu estava ganhando muito. É, no, prata, no, no bronze, no prata, eu tava com 92%, 93% de win rate. No ouro, no platina, eu fiquei com algo em torno de 76%, 78% de win rate. E do diamante em diante, as coisas complicaram bastante. Principalmente do diamante 2 em diante. Até o diamante 2 eu tive uma relativa facilidade. Agora, do diamante 2 em diante, eu comecei a enfrentar muitos jogadores que não cometiam erros que a gente encontrava nas. Matches anteriores e com decks bem mais fechadinhos. Como a temporada acabou de começar, né? hoje eu estou finalizando esse vídeo no dia 7, né? então o grosso do diamante que eu joguei foi dia 5 e 6. Uh, muitos dos jogadores que estavam no Mítico temporada passada e que foram para o Platina né? porque você cai ali os dois elos quando a temporada vira estão no diamante nesse momento. Então são pessoas que já estavam no mítico, pressupõe-se que são pessoas que já têm uma prática, já jogam um pouquinho melhor. Então aquelas free wins, simplesmente por enfrentar um deck capenga um jogador inexperiente, não acontecem mais com tanta frequência no diamante, tá? Então a gente pode ver, por exemplo, aqui: se a gente botar o mouse no mítico, né? Eu tô na posição. Eu estava na posição 332. Não sei quanto que eu tô agora, eu teria que abrir o arena. Mas enfim, desde o ranking anterior. Eu ganhei 59% e perdi 37%. Então já é algo muito mais próximo dos 50% de win rate do que os rankings anteriores. Ainda assim, eu acho que está acima de 60% de win rate, mas é, é, é bem mais difícil o diamante do que todas as outras. Pelo menos na minha experiência foi. tá? Aqui embaixo nós temos então todas as matchups e o quanto eu ganhei ou perdi de cada uma delas. Então contra Mono White. Eu joguei ali, ó, 30 partidas, né? Ganhei 17, perdi 13. Contra Monogreen, ganhei 19, perdi 6. Contra easy eu ganhei mais, duas vezes mais do que eu perdi, né? Uh, aí contra Gru, eu joguei 16 e ganhei 13, muito bom. Contra Orzov, eu perdi mais do que ganhei, porque o Orzov é um deck de anjos que ganha vida e tem muita remoção, que é tudo que meu deck não quer enfrentar. Contra o Mono Black, fiquei 9-4. Contra Rakdos, 7-2. Contra Dimir, olha só que interessante. Contra Dimir e contra Boros, eu não perdi nenhuma. Eu ganhei 8, joguei 8, ganhei 8. Joguei 7, ganhei 7. Aí tem aqui contra Selesnya, contra é, Golgari. E vai assim por diante, né? Aqui embaixo, cara, tem algumas partidas que eu joguei uma me perdi uma, né? E isso aqui é muito interessante, né? Porque, por exemplo, tem um Jundi aqui. Um Jund um Naya e um Abzan são estratégias que não existem na prática no standard, né? Uh, nós não temos nenhum jund hoje realmente competitivo, realmente forte. É claro que tem como você montar um jund de tesouros e etc. Mas o que é interessante dessa parte de baixo é que esses aqui são decks que não existem. São aqueles decks tipo decks cartas que eu tenho, tá ligado? O oponente pegou uh, as cartas que tem na coleção, montou uma maçaroca e a vantagem de montar uma maçaroca é que o seu oponente, no caso eu, né? não sei o, que, enfre... o que, que eu tô enfrentando, eu não sei o que contornar, o que jogar em torno, então às vezes o oponente faz um monte de criaturinha, eu assumo porra, beleza, é um deck agro, aí eu faço um monte de bicho também, aí ele vai lá e faz uma remoção global aí eu fico, é por que, que ele tá usando uma remoção global num deck de criatura? <laughs> e aí eu não contornei aquilo, porque não esperei não conheço a lista, e aí eu tomo um balão, né, então essas derrotas aqui elas vão acontecer em qualquer run que você fizer, se você for experimentar na sua casa essa parada que eu tô fazendo de pegar mítico aqui sem gastar nada, você vai Ver que eventualmente você vai enfrentar um deck sem pé nem cabeça e que vai ganhar de você simplesmente porque você não sabe o que você está enfrentando, tá? Mas enfim, nós temos aqui o histórico de mudanças do deck, então quando eu peguei um PV a mais, eu tirei aqui o, uma, uma coragem, né? Uh, toda o histórico aqui, ó, ganhei, ganhei. O Gru que a gente viu por último agora que eu bati, nós ganhamos. O Mono White que eu ganhei antes, aí derrota. Tem todas as partidinhas, rate de uma para outra a gente ficou aqui ó em 63% do diamante 2 para um é, aí a, do diamante 4 aqui a gente ficou com 68 então tava até bem bom ali e uma coisa que é interessante a gente vê olha só eu joguei no total pessoal 14 horas tá então se nós pegarmos aí seis dias vamos fazer essa essa conta agora bom a gente pode fazer de cabeça na real não vou abrir calculadora para isso se nós tivéssemos jogado 12 horas, seriam 2 horas por dia em 6 dias. Como nós jogamos 14 horas, põe aí que eu joguei umas 2 horas e meia por dia para arredondar para cima, tá? É... Pô, 2 horas e meia talvez seja bastante tempo, né? Não sei se você tem condição de jogar 2 horas e meia todos os dias. A questão é que isso foi em 6 dias. Se você tentar fazer isso em 30 dias. Você não precisa jogar nem próximo de 2 horas e meia. Você pode jogar muito menos que isso, né? E foi o que eu falei para vocês: essa média de 2 horas e meia é porque tiveram dias que eu joguei 4 horas, tiveram dias que eu joguei 30 minutos. Então você pode fazer essa mesma coisa, jogar meia hora, 40 minutos durante a semana, final de semana jogar quatro, 5 horas sábado, 4, cinco horas domingo e pronto, você fez exatamente a mesma coisa que eu, tá? Então isso aqui é um número apenas ilustrativo, ele tá contando também algumas partidas, como esse, essa lacuna aqui de missões diárias que eu fiz e etc. Então provavelmente não é 14 horas, é 13 horas e alguma coisa, tá? Mas enfim, beleza? Uh, nós temos além disso também a nosso win rate total, no final das contas, né? 70%. É muito interessante perceber que eu ganho muito mais na Play do que na Draw, porque o meu deck é mega agressivo. Então, quando eu tô na Play, eu ganho 76% das partidas. Quando eu tô na Draw, eu ganho 64%. Esse é o meu score final, beleza? O deck passou por cinco versões diferentes. E é isso, pessoal. É, eu não sei se tem algo mais para acrescentar aqui para falar para vocês. E eu agradeço por terem assistido até aqui. O vídeo ficou com um próximo aí, sei lá, de uma hora de duração, cara, bastante tempo. Mas eu espero que esse material, esse conteúdo, essas informações agreguem e um pouco a vocês. E, e que desmistifiquem esse negócio de que o Magic Arena é pay to win, que só pega mítico que impõe dinheiro no jogo. Não é verdade. Não é verdade. Como prosseguir a partir de agora, tá? Montei um deck competitivo, como é que eu continuo no jogo? Um fato sobre o Arena é, a economia dele não é a melhor do mundo, OK? Nós montamos um deck tier 1, ele tá quase completo, falta uma rara ou duas já dá para jogar assim, a gente mostrou, dá para jogar, estamos no mítico, né? A questão é, para montar outros decks completamente diferentes a partir de agora sem colocar dinheiro e com velocidade é bem difícil. Vamos supor que eu queira montar um mono green agora, que vai lá, sei lá, 22 raras no deck, vai levar um tempo. Apenas fazendo as missões diárias, se eu for pelo caminho mais seguro, Vai levar um tempo. Como é que eu consigo fazer então? Na base dos drafts, né? Isso a gente já falou em vários outros vídeos. Se você estudar o formato limitado e jogar um draft, receber o seu pagamento de inscrição para entrar de novo, aí você recebe um pagamento, se inscreve de novo, você vai fazendo esse looping e completando as coleções e ganhando um monte de carta coringa. Aí é possível e é relativamente fácil. Agora, se você for na base das missões diárias, a economia é basicamente insustentável, tá? Uma dica que eu dou para quem quiser fazer novos decks né? em do Mono White. Tente procurar listas que usam cartas que estão no Mono White. Então, ao invés de partir do Mono White para um Azorius, ou de um Mono White para um, sei lá, para um Grixis, parte de um Mono White para um Azorius parte de um monoite para um boros, Pô, eu já uso o aspirante, já uso o faceless Heaven, já uso o mais laçador, já, beleza? Então quem sabe eu tenha como montar um deck de humanos? Vamos montar um de humanos? Então pega um terreninho raro, umas duas três cartinhas verdes, pronto, temos um deck novo. Vou partir então para um boros equipamentos. Eu já tenho muitas das cartas do deck, já tenho uma, sei lá, já tenho os terrenos raros que eu abri. Vou pegar aqui. Mais umas cartinhas vermelhas e vou montar um Boros Pô, já tenho o vermelho, já tenho o verde Posso montar um Naia. vamos montar um Naia? Então você monta um Naia. E aí você vai tentando partir de uma cor para outra e não simplesmente Mudando Completamente a sua estratégia E, e tendo que conseguir 40 Coringas novas, por exemplo né? Então tente ir aos poucos e vai, vai montando Uma pool, né? Vai do Mono White Pro Boros, do Boros pro Naya Aí, pô, beleza, já tem uma base vermelha legal Vamos então pro Izet Aí você já tem o vermelho e o azul e aí você vai. Aí os decks vão se montando aos poucos, beleza? E bom, pessoal, eu acho que é isso. Eu vou ficando por aqui. Simplesmente é impossível descrever o quão trabalhoso é fazer um vídeo desses, né? Foram 14, 15 horas apenas jogando na ranqueada, fora todo o processo de desafio das cores, tutorial e essas coisas todas, as pesquisas que eu tive que fazer para decidir qual deck montar, todo o processo de edição, de gravação de tudo isso. Então. Se você puder avaliar esse vídeo positivamente, significaria o um mundo para mim. Se você achou esse conteúdo bacana, manda pra um amigo, fala: Ô, oh, bora pegar Mítico, mano. Assiste esse vídeo aí, vem com nós, vamos conseguir. Uh, tenta deixar um comentário aqui para me motivar a fazer isso mais vezes. Minhas redes sociais estão todas na descrição do vídeo. E é isso, pessoal. Não vou me estender muito mais que isso. Eu adoro fazer esse tipo de conteúdo e eu fico muito feliz que vocês curtam. E eu espero que vocês tenham curtido esse aqui também. Valeu? Muito obrigado por terem assistido. Um grande abraço e falou!